Eu, você, ela. Já parou para pensar o que de fato nos trouxe até aqui? Cada uma de nós tem uma história peculiar, vivências e educações diferentes, mas desejos, ideias e valores bem parecidos. Não foi à toa que nos entrosamos tão bem, nos identificamos uma com a outra e resolvemos formar uma corrente humana. Agora somos mais de 200 ladies. Ou melhor, mais de 200 mulheres reais que vão se multiplicar a cada dia e juntas irão se complementar e se transformar em uma força ainda mais poderosa. Somos um grupo de mulheres de verdade. Essa nossa capacidade de ser firme e sensível ao mesmo tempo, focada em multitarefa, de se desdobrar em mil, se reinventar e se superar, de saber falar e também saber ouvir. Essa habilidade de conciliar tantas tarefas e ainda se preocupar em estar bonita, cheirosa e disposta para agradar o seu ou a sua parceira é o que nos torna esse ser ainda mais especial. E quando nos entendemos, ou melhor, compreendemos a dor e os motivos de uma outra mulher, antes de apontar o dedo, passamos a nos sentir ainda mais confiantes e conscientes de que juntas somos melhores, mais fortes e muito mais capazes. Foi com esse propósito de apoio mútuo, tanto pessoal quanto profissional, de conexões e trocas de experiências, criei um grupo e juntas construímos o Lady Diamond Club. Eu tenho certeza de que unidas chegaremos ainda mais longe e muito mais brilhantes. Sejam todas muito bem-vindas!